pessoal, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Hoje eu vou mostrar aqui para vocês o primeiro encontro aqui de carros de boi daqui da cidade de Santa Cruz de Aparecida, em Minas Gerais. O carro de boi foi o primeiro transporte aí de pessoas, mercadorias, na época aí da colonização aí do Brasil. E até hoje aí é utilizado também aqui no interior de Minas Gerais. Ele é conduzido aí por 4, 8, até 12 bois. Esses bois têm que ser adestrados, mansos, né, para poder estar conduzindo a carroça. Essa carroça ela é feita aí com madeira e a caçamba é feita com bambu. As rodas elas são de madeira, de jacarandá. Nesse dia tinha mais de 80 carros de boi nesse desfile. Tinha muitas pessoas, tinha até uma ambulância aqui para estar auxiliando aqui, por ter aí muitas pessoas, então é necessário aí ter uma ambulância caso que alguém passe mal. No dia também estava muito calor, muito quente. Olha só, os bois, eles são muito mansos, e eu percebi que a maioria deles era da cor marrom. Eu acredito que talvez seja porque essa raça, né, essa de bois, ela seja mais fácil para ser adestrado, né? Se você estiver vendo esse vídeo e sabe por que é utilizado aí mais os bois marrons do que outros, né, deixa aí no seu comentário aí pra gente ficar sabendo. Mas também tinha outras cores de bois também, ó. Tinha branco, tinha alguns malhados, mas a maioria era marrons. O carro de boi ele foi muito importante aí na época colonial, uma vez que não tinha caminhões, então era utilizado então o carro de boi para transporte de mercadorias. Como era utilizado aí muitos animais, eles contribuíam então para a força e para estar transportando aí as mercadorias de um local para outro, aí, que era produzido aí pelos fazendeiros, né? E até mesmo aí nos dias de hoje é utilizado aí os carros de boi aqui no interior de Minas Gerais. Mais de 80 carros de boi que está participando aqui desse desfile. Então é muito carro de boi mesmo. Então vamos andando aqui até o fim para ver até onde que vai isso. E
todos que participaram aqui deste evento, né, desse desfile. Todos ganharam aqui, eles passam ali no, onde tem o radialista ali e mais o presidente da câmera. E estão todos eles ganhando aí um troféu, né, para estar participando aí deste evento. Tá, é mais gente. Disponibilizado também um sítio, né, onde forneceu aqui um almoço para os carreiros, né, que são os condutores desses carros de bois que vieram aí de várias partes aqui das regiões próximas. Alguns vieram de longe, outros vieram mais próximo. E aqui, ó, tinha uns que colocaram até uns colchões e pousaram aí dentro dos carros de boi mesmo. É um evento que, para acontecer, existe muita determinação e coragem aí dos carreiros, né, que são os condutores dos carros de boi, que não é fácil trazer aqui esses animais para estar fazendo aí esse desfile acontecer. Então, neste dia eles estavam chegando, né, que era um sábado, e o desfile só ia acontecer no outro dia, então eles pousaram aqui nesse local. Depois, sim, no outro dia cedo, que eles foram para o desfile. Uma salva de palmas para ele aí, gente! Esse é o carretão!
E aí? Pessoal, eu peço a gentileza para vocês estar deixando aí um like nesse vídeo, se inscrevendo aí no meu canal e, se possível, compartilhar também, tá? Desde já, muitíssimo obrigado, um grande abraço e até os próximos vídeos.